Sejam super bem-vindos ao nosso canal Coisa de Famoso. E o canal Coisa de Famoso mostra agora um pouco do turismo da Rafaela Fonseca e do Gabriel lá em Verona, na Itália. Hoje a Rafaela Fonseca e o Gabriel passearam bastante por Verona. Inclusive foram nas lojas de marca que tem por lá fazer umas comprinhas e vemos agora um pouco do passeio dos dois. Voltamos pro hotel para descansar um pouco. A Fola já tá aqui. Mas Nossos antes de drinks. descansar, um drinkzinho. O Limoncello Spritz, né? Que falaram pra gente experimentar. E um Espresso Martini também. Que falaram pra gente experimentar, que tá fazendo sucesso. Além do Aperol Spritz, é claro. E aí, gostou? Então bora. Vamos lá, momento turista do dia, ó. Estamos bem aqui no castelo de Castelvecchio. Que é esse castelo aqui, gente. Pensa um castelo bonito. Lindo esse castelo. Daqui você tem essa ponte, que é a ponte de Scaligero. Pensa uma ponte bonita também. Você consegue ver um pouco mais da cidade daqui de cima. Olha que bonito. Verona. A gatona ali também. Bem bonito. Fala pessoal, boa tarde, bom dia aí no Brasil ainda. Você piscou, saímos de Milão, já estamos em Verona. Estamos aqui na praça principal, no centro histórico, eu e Rafaolas aqui, meu amor. Dá oi. Oi, galera. Essa aqui, gente, é a Praça ou Piazza Bra, principal praça aqui do centro. Então ali já é a entrada do centro. São vários restaurantes bem legais aqui. Toda a rua, toda cheia de restaurantes. E aqui é a Arena de Verona, que é o Coliseu de Verona. O Coliseu mais famoso nós veremos lá em Roma, né? Mas aqui é bem semelhante. E o que caracteriza bem essa questão de Coliseu, ó, já vamos lá, história e geografia. É a questão de que é tudo feito por pedras, né? Então tá tudo aqui, bem bonito. E lembrando que Rafaela Fonseca e o Gabriel ainda vão pegar um cruzeiro, pois é, no dia 21 desse mês. E ela contou aqui a rota em que eles estão fazendo, né, os destinos que estão conhecendo. We'll take a car and go to Verona. Okay. And we'll stay there for one day. And then we'll go to Veneza. Okay. And then Roma. Roma? Yes. Okay. Eita, como habla. Good long trip. Yes. And then, Eu tava before saindo aqui Roma, para poder we'll pegar o take a carro que a gente cruise alugou para descer to go para to the Verona. Mykonos. E para quem tem curiosidade de saber o quarto de hotel onde eles estão hospedados, a Rafaela Fonseca mostrou um pouquinho aqui de como é o quarto. Eles também foram almoçar, né? Claro, depois de um passeio super longo, merecem almoçar. E a gente continua a ver o passeio por Verona da Rafaela Fonseca e do Gabriel. Ó, para vocês verem o quarto. É bem arrumadinho, tá vendo? Simplesinho. Mas aqui também em Verona, gente, não tem muita opção de coisa, não. Mas assim, a cama bem gostosinha, tudo bem limpinho. Ó, tá vendo? Aí tem a televisão aqui. Aqui tem o espelho e o banheiro. Tá vendo? Bem espaçoso. Ó. Então, assim, como aqui também não tem muita opção, e a gente vai ficar só um dia, tá? Excelente. Outra coisa que eu e o Gabriel também a gente não sabia. Toda cidade aqui tem a taxa da cidade, né? Essa cidade. Lá em Milão a gente pagou 10 euros por pessoa ou foi por dia? 5 por pessoa por dia. 5 por pessoa por dia. Aqui é Como a gente ficou 4,50. 2 dias, deu 20 euros. Aqui é 4, E 50 por pessoa por dia. 4,50 por pessoa por dia. Então tem isso ainda. E em Verona tem até um coliseu semelhante àquele que tem em Roma. O de Roma é muito mais conhecido, contou o Gabriel, que já conhece lá Verona. E também tem castelo. Eles visitaram um castelo também e mostraram para os fãs que querem muito ver. Vamos um pouquinho de história para vocês, vai, Isso aí, doutor. esse aqui é o Coliseu de Verona. Não é o mais famoso da Itália, porque o mais famoso é o de Roma. Mas aqui é semelhante a dele, lógico que menor, na proporção menor. A característica dos coliseus é que eram construídos tudo com pedras. Pedra. Você não vê, na época não existia nada de cimento, argamassa, nada disso. Então é
encaixadas. Enchendo a aguinha na fonte. Gelada. Geladinha, né? Aqui é bem comum, né? Como eu falei com vocês. Só trazer a garrafinha e encher de água. Porque o calor, amor, tá de matar. Eita, como gasta, gente. Eu vou falar com vocês, viu? Esse é o presente da viagem? E o meu presente da viagem? E o que você vai me dar? Porque até agora, gente, não ganhei nada. Nenhum presentinho eu ganhei, viu? Muito triste essa vidinha. Isso aqui, ó, é um castelo. Olha. Olha que legal, gente. Aqui, qual que é o nome do castelo? Olha aí. Nós e nosso mapa. Pera aí, vou achar aqui. Esse aqui é o Castelvecchio. Castelvecchio. Castelo. Dizem que ali, ó. Vamos lá, né? É a ponte. É a ponte. Escaligero. Isso, tem uma vista muito bonita. Bora lá. E o nosso canal Coisa de Famoso está tentando mostrar todos os lugares em que a Rafaela Fonseca visitar. E ela já contou que são muitos lugares, inclusive ainda tem um super cruzeiro que eles vão pegar dia 21 de julho e a gente vai acompanhar.